E vamos aí fazer um trem. Dinamite, Pandora Bambino, Nairan do Gado e o Johan Vlogs Badaró. Como o Nairan tinha comentado, essas são as pastagens que ele deixa os animais. E essa aqui do lado esquerdo é onde ele tira o capim para os cavalos. Essa é a área aqui que ele tira os capim e essa é a área que os animais ficam. Então, para vocês verem, é bem pertinho da casa dele. É só muda aqui a esquina. Olha o Badaró. O irmão de dinamite tá ali. Eu não sei se dá pra ver, pessoal, lá no fundo é o irmão de dinamite. Um gordo aí, 5 anos, é? Ou 4? 5 anos. Lá no fundo, ó. É o último irmão de dinamite, né? Chegamos aqui, rapaziada, em Bacamarte. Vamos estar fazendo um treino aí. Tudo indica que o treino hoje vai ser bem tranquilo. Acho que é só a gente hoje. E é isso. Badaró hoje vai treinar na esteira também com Pandora. O meu também, pô. O meu soltou quando ficou perto das faixas. Aí me desequilibrei. E eu também não vi a faixa. Quer dizer, não me liguei no poste. Aí não vi a hora de parar. Quase que ela tropeça, né? Quase que ela tropeça. Em Badaró tá prendendo os bois, rapaziada. E uma coisa que eu tenho que falar pra vocês, o pessoal fica pedindo aí o que é necessário pra começar a treinar.
O pessoal pergunta o que é necessário para começar a treinar. É só força de vontade, ter alguém que esteja disposto a lhe ensinar. Se você tiver um amigo que tem muita afinidade e gosta da função, você chega na maior sinceridade e diz: fulano, quero aprender, tem como você me ensinar? Se o cara estiver disposto a ensinar, você vai e acompanha ele. E é isso, só basta você começar, ter força de vontade, vencer os medos e aceitar o desafio. E é isso, pessoal. Aos pouquinhos estamos evoluindo. E é isso, devagarinho estamos chegando lá. Tem muita coisa ainda pela frente. Mais longe já tive, mais perto estou. É, mano. É por causa de aí, ó. Bora. Pode abrir. Onde é? Puxa, puxa com força. Não é, tá rodando não. Deu um soco com força. Com força, força, bota força. Isso. Ela vê que tem alguém montado nela. Pera aí, deixa eu botar ela mais pra frente. Bora. Pronto. Tá, velho. Fecha, fecha. Pega um esporo, pega um esporo. Cavalo é grande demais. Aí pra ele. Aí eu raço aí. Falou. Pra frente, Pandora! Isso. Deixa. Abra. Isso, dá mais calma. Boa. Abra. Abra. Esse nervosismo. Pessoal, Nairan tava me explicando aqui que o pai dele não tava com muito tempo essa semana e os animais estão sem ficar muito tempo no pasto. Aí eles estão muito empolgados, estão muito energizados. Você vê, Pandora até tá meio fogosa demais, meio difícil de controlar ela, mas o Nairan vai me dando os toques e a gente vai tentando corrigir. Pronto. Bora? Bora.
Essa já foi melhor.